Opa, bom demais, qualidade que você merece é aqui. Maria Luiza Hortifruti, proporcionando qualidade, bom atendimento e melhor. Agora aqui no Taboão da Serra, no bairro Maria Luiza. É isso mesmo, na Avenida Kizamon Takeuchi, traz o melhor para você da promoção. Preço e qualidade, melhor para você. E apresento para você frutas e verduras frescas direto do campo, para sua loja, para sua casa. Vem com a gente, agora confira com a gente aqui dentro.